teto finalizado. Aí o pessoal vai perguntar por que que esse eu fiz molhado. É, o cliente deixou o carro aqui ontem, né? Vai pegar só agora à tarde. Então eu tinha um tempo legal para fazer a aplicação. E porque tá bastante calor, cara. Tá quente pra caramba aqui em Bauru. E eu tô utilizando também o material Oracal 651, tá? Que é um material que tem a cola à base de solvente. Então você não vai danificar a cola do material utilizando água. É água com shampoo Johnson de bebê, aquele shampoozinho amarelo, né? Agora, se você utilizar o material Altac, por exemplo, né, que tem a cola à base d'água, você pode estar danificando a cola, porque vai diluir a cola, né? Beleza? Então é isso aí. O trabalho fica bem legal. Eu tive o tempo para dar um acabamentinho nos cantos, né? Então é isso aí. Segue o vídeo. Continuidade aqui no vídeo de ontem. Eu comprei as rodas para pôr no HB20, roda original dele, né? Levei no amigo meu ali para pintar de preto brilhante. Eu vou pegar agora ali que tá pronta e vou levar lá para montar. E vou mostrar para vocês. Beleza? Então segue o vídeo aí. Acabei não filmando lá no Auto Center, lá no rapaz que montou a roda, porque tinha bastante gente lá e tal, e eu fiquei meio assim de filmar, pedi pra ele pra filmar, né? Então essa aí, ó, já montou as rodas, mandei pintar de black piano, né, de preto brilhante. E, cara, gostei pra caramba, velho. Essa roda, ela é do HB20 mesmo, né? Se eu não me engano, é do HB20 Ocean, que eu tava vendo no Google ali. Pintei a pincinha de vermelho, ó. Ficou muito parecido com o R-Spec, né? Que é o HB20, ele vem já com a pinça vermelha, vem com a roda preta. Aí eu voltei a fazer o preto aqui também, ó. Que aqui era cromado, né? E aqui eu envelopei com Oracal. Fica bem mais invocado. Beleza? Aproveitando, galera, que eu tô mostrando o HB20 aqui, o que eu queria fazer também agora era colocar o aerofólio do R-Spec, que vai aqui atrás, mas vai ser no futuro aí. A gente tá com outro aqui da concessionária e eu tô pensando em envelopar ele dessa cor aqui, ó. Eu sei que é chamativo, né? Tem gente que vai achar estranho, mas é um material novo da Altac que chama Satin Honey Metallic. É, tem um HB20 dessa cor. É, foi apresentado no salão do automóvel, se eu não me engano. Eu vou colocar a foto aí no vídeo aí. E aí, o que vocês acharam? Ficou legal, né? A cor é bem parecida com esse material que a Altac lançou. Com os detalhes em black piano. Eu achei muito legal. Então deixa no comentário aqui o que vocês acham. Deixa ele pretão, faz ele, sei lá, fosco, ou faz daquela cor lá pra chamar a atenção um pouquinho. Beleza? Então é isso aí, galera. Vou encerrar esse vídeo aqui. Tem mais coisa pra fazer aqui na loja. A gente tá fazendo um corte inteiro ali, eu não vou mostrar ainda. Mas se curtiu, já deixa o joinha aí, deixa o comentário. Se não for inscrito, se inscreve no canal para acompanhar nosso trabalho. Estamos voltando com os vídeos devido à correria. Ficamos um tempo ausente aí. Falou, valeu!